esportes foram produzidos para venda, isso, mercado? Isso. Não faço ideia, hein? Não faz ideia. Não. É, bom, quantas peças mecânicas existem no seu carro? Meu Deus do céu. Você não conhece o carro? Isso, mas isso aí eu não sei. Você não quer dar o carro? Conhece o carro? Conhece o carro? Mas quantas peças tem? Não faço ideia. Bom, enfim. Em primeiro lugar está ainda nossa amiga